Trono e Liberty tá bom, Flau? Jogabilidade? Cara, por enquanto tá ok. Não tenho muito o que reclamar, não, da mobilidade. Inclusive, acho que até tem bastante mobilidade por conta desses petzinhos, andar pra lá e pra cá no mapa. Eu gostei dos TPs, porque, como eu comentei pra vocês, obviamente, esse jogo aqui, cara, ele não vai ser aquele estilo de jogo hardcore, aonde vai obrigar você a ficar fazendo muitas coisas sem sentido. Por exemplo, coisas sem sentido. Pô, e ficar andando a porra do mapa a pé. Pra sempre. Entendeu? O pessoal tá especulando entre junho e julho, Mendes. Então não faz muito sentido, entendeu? Tudo coisinhas bem pertinho, tem teleporte, você vai lá, abre o teleporte. Isso é bacana. Padre, vira teu colo. Isso é bem interessante. E a guild que eu vou jogar, rapaziada, ela vai abrir recrutamento antes do início. Aí eu pego mais informações pros meninos, tá? Pra quem quiser dar apply. Só que vai ser uma guild competitiva, tá? Não vai ter lugar, não vai ter espaço pra softcore, nem nada do tipo, tá? Vai ser focada no... Mano, isso daqui é um boss, viado. 6k de vida, será que eu mato ele? Ah, moleque, eu não vou perder a oportunidade de fazer merda, né, mano? Tá maluco? Fudeu, chat. Que fudeu. Vocês acham mesmo que eu vou perder essa oportunidade de... Pô, não ficar fudido. Tá sacanagem, né? Mano, levanta meu boneco daí, cara! Cara, acho que vai rolar sim, velho. Cara, vocês têm que lembrar que esses jogos aqui, eles têm um modo batata também. É muito mais tranquilo de você... Não vai precisar daquele PCzão gigantesco, barato, você fazer as paradas, entendeu? Apesar que você tem condição, né, velho? Você com esse PC lixeiro aí é uma safadeza, né, cara? Toma uma vergonha na cara, pô. Nossa, que foi? Ó. E se você pula, ele larga. Ah, não dropou nada, chate. Eu perdi meu tempo. Tá bom. Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax, do Mira, para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo o seu pacotinho com desconto.